Miracur pra fazer os cachinhos, tá? Os cachinhos não, pra deixar esse efeito mais ondulado aqui. Mas aí vocês fazem com a chapinha ou com o babyliss que vocês tiverem aí de vocês. Vamos começar. Primeiro eu vou começar com a maquiagem, em seguida eu mostro o cabelo certinho pra vocês, certo? Então vamos lá. Pra pele, eu vou usar a base da Mary Kay. Essa é a cor bege 3. Ela é mais clara que a minha pele. Então eu estou usando ela antes da que eu uso mesmo, pra tampar mesmo as imperfeições. Vou usar este pincel com a base da Mary Kay. Eu vou aplicar mais nas olheiras e nas manchinhas do meu rosto, tá? Em seguida eu venho com a base que a cor que eu realmente uso, essa é a da Vult, efeito mate. E vou aplicar com a esponjinha, dando leves batidinhas assim, ó, pra tirar o branco da minha cara. Depois da base, eu venho com o pó. Eu uso da Marquette com o pincel de pó. Com o mesmo pincel, eu vou usar o blush da Vult. Compacto Mosaico Vult. É esse aqui. Isso. Só na parte que faz a bolinha. Sempre uso também, esse daqui é da Healthy Wear, mas vocês podem usar um pó mais escuro que a pele de vocês ou um bronzer da... nessa região que forma um triângulo, ó, daqui aqui, certo? Aí que seria nariz. O queixo. Na testa. Geralmente eu passo perto do cabelo porque essa região da gente é mais escura. Então quando a gente passa o pó, aqui fica muito claro, fica estranho. A pele é basicamente isso, tá? O batom. O batom que eu usei na foto, que vocês viram, foi... dois, na verdade, eu misturei, tá? O 125 Cereja Mate da Avon, por aqui. O batom líquido da Dylos, da cor Sapatilha. Agora eu venho com a máscara de cílios, a que eu estou usando bastante é a Escândalo da Quem Disse Berenice. Ela é muito boa, eu vou mostrar pra vocês, vou passar umas 3 camadas em cada olho, aí eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Ficou assim. Agora vamos para o cabelo.
Vocês precisam de elastiquinho, ou de silicone ou elastiquinho normal mesmo. Na foto eu estou com elastiquinho azul, porque não tinha outro na hora. Mas agora eu vou usar o elastiquinho de silicone transparente, mas vai dar o mesmo resultado. E é uma coisa muito simples, que fica legal, tá? Então eu solto aqui que eu tava prendendo pra fazer maquiagem pra vocês. Se você não tiver franja, você pode prender tudo. E se você não tiver franja assim como eu tenho, vocês deixam uma partezinha da franja de vocês, tá? E vou pegar, ó, essa parte de cima do cabelo, os dois lados, na mesma direção, tá? E eu irei prender bem no topo aqui, ó. Tá? Eu vou pôr três elastiquinhos juntos, bem aqui, ó. Bem em cima aqui no topo. Agora a gente pega, divide em duas partes aqui que tá enrolado e puxa assim. E o cabelo e a maquiagem fica assim. Eu usei esse cabelo pra ir numa rave. É uma rave lá. E todo mundo que me viu perguntou como eu fiz e o que eu tinha feito a maquiagem e cabelo. Foi uma coisa tão fácil, mas que destacou lá no meio daquela multidão toda lá, pela forma que eu fui e que eu fiz. Então é isso que eu fiz, ó. Não tem segredo nenhum. Se vocês fizerem cachos, prender aqui no topo e puxar, ó, puxa os fiozinhos, ele vai dar esse efeito que fica levantadinho. Aí se você tiver a franja, você vai pro lado, ou você prende tudo. Vê o que vocês acham melhor pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, clique em gostei se gostarem. Se inscreva no meu canal, que é o mais importante. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau. Preciso sair. Eu não posso ficar assim.